Começa a Copa do Mundo 2018 e vamos para a escalação da seleção Roadstar. No gol, sensor de estacionamento que capta com muita precisão a aproximação de qualquer objeto, sem deixar passar nada. Na defesa, as câmeras de ré, borboleta e tartaruga e ainda com o apoio do retrovisor com tela TFT de 4.3 polegadas. E para impulsionar todo o time para frente, os amplificadores RS265 e RS475, todos eles da linha digital que não tiram a originalidade de seu veículo. Nas laterais, para compor muito mais qualidade a essa seleção, os alto-falantes da linha Unity e da linha Industrial, ambos feitos com carcaça de metal e cone injetado. E no time de frente no ataque vem os autorrádios com Bluetooth da linha Roadstar RS2606 com 4 canais de 25 watts, o RS2709 com 4 canais de 50 watts e o CD Player com 4 canais de 52 watts. E além de tudo isso, toda a linha Roadstar vem com 1 ano de garantia com troca. Realmente, com uma seleção dessa em campo, não dá nem para pensar em perder a Copa. Venha você também fazer parte do mundo Roadstar.